bem-vindos ao Chua Responde de Halloween. Vocês mandaram as suas perguntas e esse trio motherfuckers agora tem as respostas pra vocês. Então, ó, sério isso? É o Ninja Boy, é a Gabi Lee e o Nick. Ninja Boy? Em um ginásio perto de você. Puta que pergunta de André Felipe 1. É, Carol Chua, o que vocês acham do time do Knicks nessa temporada? Pega pelo menos playoffs? Nunca mexa. Pega playoffs e vai ganhar do Cleveland. Eu respondo pra vocês um pouquinho melhor. Já tomou 30 do Cleveland na estreia. Pega playoff porque não tem ninguém no leste, mas o time do Knicks tá terrível. Segunda pergunta. Lauro Carrer pergunta. Lauro Carrer? Lauro Carrer. Lauro Carrer. Pra nós, Lauro, carrega. Eita, tá carregando. Tá carregando, esse moleque é foda. Puta cara minha. O que vocês acharam do desempenho dos brasileiros na pré-temporada da NBA? E se agora o Huertas vai ter mais espaço no Lakers? Valeu, abraço. Mas é claro que o motherfucker Marcelo Huertas vai ter mais espaço, porque o Barry Scott foi embora, chegou o Luke Walton. E o que você achou do desempenho dos Brazuca, Chiquitito? Brasileiros são muito foda. Claro, tô da NBA, o cheque tá desse tamanho, tão feliz pra cacete. Próxima pergunta. Isso. De Alex Suíta. O que você acha do Vasco na NBB e se o Vasco pode ser campeão nessa temporada? Até que fim o Vasco subiu! Yes! Vascão, Vascão, pode ser campeão sim! Sim, Nezinho, Fioroto, Murilo, todo mundo, o time tá bom, gente? Não esquece do Bruninho Langsdorff, que ele é muito motherfuckers também, nossa! E não se esqueçam que o Vasco também tá na final do Carioca, ou seja, tem grande chance de chegar também nas finais da NBB. É o Vascão ganha tudo, pô! Essa pergunta aqui é do Joe Alves. Nossa, esse moleque, que nome, Joe? Essa pergunta Joe é pra você, Joe Alves, tipo, um beijo, ele comenta Joe sempre. Alves, Joe Alves, é o Instagram muito tudo. Ferrado. Ele comenta toda hora. Então, meu fofinho. Bruno, oi. Como é ser a maior promessa do jogo das estrelas? Nossa, Bruno! Vou falar que tá complicado, é muito peso nas costas, mas nesse momento você tem que focar só no treino e mostrar que tem que ter seriedade e humildade pra chegar lá e conquistar nosso objetivo, que é levar a cesta e também levar a vitória, beleza? Valeu, Joe, é nóis. De Diego Rafael, são duas perguntas. O que vocês acham que é preciso pro basquete ser mais respeitado e conhecido no Brasil? Primeira pergunta. Segunda, o que vocês esperam para essa nova temporada? Mande um salve pro pessoal do basquete de Baturité, Ceará! Nossa! Fala três vezes essa cidade! Baturité, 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 Ceará! É! Isso aí, a emoção também, se tem emoção! Baturité! Precisamos divulgar o basquetinho, não é mesmo? Não adianta ficar só metendo pau! Nossa, que espaço peculiário! Eu tenho uma solução mais ninja! Essa temporada do NBB vai pegar fogo. Vai ser uma das melhores, hein? Vai ser uma das melhores, tem muito time pau a pau. Sem falar que tem muito time novo, muito time ninja, o Campo Mourão tá dentro do NBB, o Paraná voltou, temos o Vascão que veio aí pra bater de frente com o Mengão. Pergunta de Murilo Lemes Navarro. Gostaria de saber a opinião de vocês com relação às transmissões da NBB em canais esportivos. Acham que o basquete brasileiro um dia será lembrado pela TV? Outra pergunta. MVP da temporada, já tem alguma opinião? O que acham do Lillard? Grande abraço, sou fã de vocês. Acho ótimo, gente. Tem que passar basquete. Todas as emissoras abertas do Brasil, passa a porra do NBB aí, caramba! Ajuda a galera a divulgar esse esporte maravilhoso que é o nosso. E o MVP da temporada, arranca essa camiseta e mostra pra ele. LeBron James, o melhor jogador do planeta, o campeão. Dá uma resposta dessa aí, tá? Então, na hora da gravação... É o Guilherme, eu não entendi. Atende. Amor! Quem que ele acha que vai ser quem MVP? Quem vai ser MVP da temporada? A gente tá gravando, eu esqueci de desligar o som. Quem vai ser o MVP da temporada da NBA? Coloca no Viva Voz. Um momentinho, você tá no Viva Voz. Pera aí. Vai. Gui? Não. Tô aqui. Quem é o quê? Quem vai ser MVP da temporada na NBA? James Harden. E o que você acha do Lillard? Matar esse ano. Vai pra All-Star tranquilo e vai levar o Portland pros playoffs. Muito bom, muito obrigada. Então tá bom, já te participação especial do Guilherme Giovannone. Perdeu a chance de ficar quieto e falar que o James Harden vai ser MVP.
com o LeBron James em quadra, você é maluco, Stephen Curry. E o Lillard é sensacional. O Alisson Rando manda um beijo tá perguntando que se além do Cleveland, você simpatiza por outro time da NBA. Simpatizante! Mas eu sou um simpatizante, sempre fui um simpatizante. Simpatize pra gente. Minha vida toda, que outros times eu simpatizo na NBA? É. Claro que o New York Knicks tem um lugar especial no meu coração. E você, Bruno? Eu? É. Lakers. Eu? Brooklyn. Ai, que lindo! Próxima pergunta! Marcos Júnior Zica pergunta. Nossa! Ele é Zica! Chama o Dr. Drauzio Vareta aqui. Vamos. Como surgiu a ideia de criar o canal? A ideia surgiu porque a gente queria um conteúdo muito divertido para o basquete. Isso não existia, então a gente juntou 5 cérebros e fizemos o melhor canal de YouTube do mundo. A gente teve a ideia de criar o canal de basquete porque basquete é muito foda. Vamos criar do quê? De bocha? Bocha é muito foda também. Bocha é foda. E os caras do basquete é bonito pra caramba. E é a última pergunta do Chua Responde de Halloween. É pra mim essa pergunta? Aparece aí, Bruno. Pode ser pra gente também, mas pode ser. Não, não é pra você aparecer. Ai, caralho! Que mania de encoxar da porra! Leonardo Lopes pergunta. E aí, Léo? O que você acha das categorias de base estarem acabando e muito talento por aí não tendo oportunidade? Isso é a coisa mais triste da história do basquetebol mundial. Porque sem a molecada não tem basquete, não tem reposição de profissionais fantásticos, não tem mais seleção, tem mais nada. Categoria de base é tudo, meu povo. Molecada, vamos jogar, meu. E vamos construir uma quadra pra ele. Eu quero construir uma quadra. É por isso que existe a Clínica Chua. Você já ouviu falar da Clínica Chua? Mas que ótimo! Que ótimo! Para jogar um basquetinho. A clínica Chua, tô um pouquinho só. A Clínica Chua é um lugar para você aprender fundamentos e para você jogar basquete com atletas, ex-atletas e também com pessoas especializadas no assunto chamado basquete. Então não perca nos dias 26 e 27 de novembro a Clínica do Chua na ACM Centro para crianças de 11 a 17 anos. Se cadastra no site para você ter todas as informações e conteúdos exclusivos do canal. Exatamente. Se você tem mais de 18 anos e não mora em São Paulo, se cadastra do mesmo jeito, que quando tiver, você vai ser o primeiro a receber. E eu também quero lançar a campanha aqui. Vamos invadir um terreno baldio e construir várias tabelas e depois ninguém tira a gente de lá. Só a polícia. Fechado. Nossa, fechou? Fechado. Vamos invadir o terreno baldio com a cesta. Chuazeiros, este foi o Chua Responde número 1. Se vocês gostaram, deixe seu like. Se não gostaram, deixe seu like. Compartilha, favorita, se inscreve se você é novo por aqui e não deixe de perder o próximo Chua Responde, então se liga nas nossas outras redes sociais. Não que deixa lá vai de ter. Perder, Bruno! Puta que pariu! Puta, esse cara quer tomar cesta, ele quer perder a parada do Chua. Quer mais! Não perca, não deixe de perder, não. Não perca. Não deixe de perder, não pode, e não perca. Você vai ficar mais tempo com esse cachecol nesse. Vou ficar mais tempo, tô gostando. Tá bonito. Quem é você? Isso aí é o meu personagem pra poucos. Pra poucos, eu vou parar de assistir a série. Negan Tito. Negan Tito? É uma mistura de Negan com Tiki Tito.